Fala aí, meu querido. Tranquilidade? Tá precisando de ajuda aí, meu parceiro? Parece que seu carro tá saindo fumaça aqui. De quem que é o veículo? É seu? É, você tá precisando de ajuda? Beleza, então. Vamos te ajudar, com certeza. Vem cá, vamos sair da rua aqui pro senhor não ser atropelado aqui, ó. Aguenta aí. O carro do cara tá saindo fumaça. O senhor importa de me passar a documentação do senhor, por gentileza? Sua habilitação e a documentação do veículo? Valeu, meu querido, só um minutinho. Copom, verifica pra gente aí. Alan Mulfis, 3 do 10 de 82. Sem novidade. TKS Copom, ô meu querido, o senhor importa de eu fazer uma revista no senhor aí? Não? Então, beleza, afasta aí, por gentileza, e vira de costas. Ó, meus parceiros, em vez de ir lá dar uma olhada no carro do cara, mano, fica aqui todo mundo me olhando. Tá de boa com ele. Só um minutinho, viu, meu senhor? Eu vou tentar ligar para um pessoal do guincho aqui para poder um mecânico pra tentar ajudar o senhor. Só um minutinho aí. Valeu, meu querido. Muito obrigado, viu? Valeu. Ô, guerreiro, consegui um guincho pro senhor ali. Ele vai estar ajudando o senhor aí, ó. Vai estar levando pro senhor pra oficina mais próxima. Aí eu vou chamar o mototáxi para levar o senhor, ok? Valeu, valeu, valeu. Ele tá aqui aguardando. Tá aí, pessoal. O carro do cara vai ser levado de guincho aí, ó. E a gente chama um mototáxi para poder levar ele aqui da rota também, prestando, né? Tem que ajudar o pessoal na rua aí. Não é só pegar bandido, não. É, o mototáxi chegou. Valeu aí, meu querido. Muito obrigado aí, valeu. Tá aí, agora ele vai seguir o carro dele lá no guincho, ó. E a gente vai continuar nosso trabalho. Fazer uma revista aqui. Estamos jogando GTA V no computador. Estamos trabalhando com a rota, comando hoje. Se você gosta desse patrulhamento ostensivo da rota, já sabe, né? Mete o dedão no like aí. Sempre tem uns vasos ruins vendendo droga aqui. Até que hoje tá parado aqui, hein, mano. Tinha uma galerinha que gostava de vender a droguinha aqui, ó. Os caras vê que a rota tá na rua, meu irmão. Vamos dar uma olhada aqui nesse condomínio. Um condomínio que a gente tem uns caras barra pesada aqui, ó. Vamos quebrar aqui à direita. Vamos ver como é que tá a malandragem aqui nesse setor. Aqui nós já vamos enquadrar ele. Opa, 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 opa. Aguenta aí, meu querido. Tá com pressa por quê, Joe? Ô, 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 ô. Vai, vai, vai. Ficou bobo, rapaz. Encosta aí, Joe. Vai. Tô falando, mano. Tava bom demais pra ser verdade. Já tá em choque, já. Falei aí, ó. Você sabe quando o cara tá devendo, irmão? O cara veio viatura, mandou o cara encostar, o cara pá. Ó, já tem choque, ele não sabe pra onde ele vai, tá voltando, ó. O pessoal da Rádio Patrulhas Novata aí, vai vendo. Ó, o cara ali, mano. Você viu ali? Vocês viram o que que eu vi? O cara metendo a mão grande no carro, como que faz, mano? Ladrão pra todo lado, cara. Caraca, borracha. E ele tá metendo o pé, irmão. Nossa, que é isso, cara? Foi aquilo ali. Vamos
Bora, toma captura do vagabundo que vai fugir não. Ó lá, tora o sinal vermelho, o cara não tem amor à vida não, irmão. Posta aí, Sonoia! Deixa eu ver onde que ele vai. Que cara nóia, irmão. Ele não vai parar. É assim que eu gosto, plantão. Que é equipe de rota comando, só vamos. Deixa eu ver ele. Ó o águia já tá em cima também. Tá bom, então só quer dar meter o louco nos corredorzinhos, é isso? Então você é o bicho piruleta, então, dos... Você é o bicho piruleta, então, é isso? Gosta de passar nos becos. É assim que eu gosto. Deixa aí, vamos ver onde que ele vai. Ah, Sonoia. Ah, Sonoia. Onde que ele vai? Vai aonde, cara? Fala comigo agora. Já desce, pega a quadrada já dando pneu. Sai do carro, vagabundo, bora. Agiliza. Se correr, você vai tomar. Vai, manda foca. Vou te mostrar quem que eu manda foca aqui. Vou tirar a caminhonete aqui. Noia. Tá na mão, guerreiro. TKS todas as unidades. Tá aí, rapaziada. Recuperamos o ladrãozinho, ó. Vamos descobrir agora porque que ele tava correndo. Quando ele viu a equipe de rota. Olha lá, meu parceiro tirando a selfie. Tira aí, guerreiro. Isso, garoto, tira a selfie aí, boa. É isso, ó, meu parceiro vibrando. Aí, garoto, é isso, mano. Ô, oh, respeita a nossa equipe aqui. Casa caiu, hein, filhão. Afasta as pernas aí. Rota comando, irmão, que não brinca não. 9 pinos de pó, vai vendo. Ô, Copom, verifica pra gente aí. Josias Watts, 1º/2 de 86. O indivíduo é procurado da justiça. Aí, ó. O que vocês acham que ele correu? Né? Procurado da justiça, vai vendo. Uma barra de ferro, vamos ver a procedência do veículo. Certeza que é roubado. Vamos ver aqui. Copom, verifica aí. Quarto, Juliette, Mike, União, 5º, 7º, 6º. Aqui consta que o veículo é produto de roubo. TKS, Copom, puder mandar o guincho, estamos aguardando. O indivíduo foi recuperado aqui, tá na mão. Tá aí, pessoal, vamos encerrar o nosso patrulhamento por aqui, ó. Equipe de rota, comando. Policial militar já chegou aí, ó. Comando de patrulha, vai levar ele. A gente vai continuar a nossa ronda aqui no setor. Espero que vocês estejam gostando. O guincho já tá levando o veículo aí, ó. Recuperamos um veículo roubado. Trabalhamos hoje com a Trail Blazer da Rota Comando. Hoje deu bom, ninguém saiu ferido. Tá todo mundo de parabéns aí, viu? Bom trabalho pros senhores aí. Uma honra trabalhar com os senhores. É isso, rapaziada. Mete o dedão no like, se inscreve. Lembrando que às 18 horas hoje tem outro vídeo com a Rota pra vocês. Um patrulhamento noturno, tá imperdível, fechou? Vambora.